Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês a maravilha que eu encontrei aqui na feira de Caruaru. Para final de ano você abalar nas vendas, até para batizado também. Vende muito esses vestidinhos. Vê que fofurinha e vocês não vão acreditar o preço. Ela vai trabalhar do um aninho até os 10 anos. É muito lindo. Peças premium, luxo, aí para você comprar para revenda, para tua loja. Ó, esses modelinhos aqui vai ficar de 35, de R$ 30. Os maiores é que fica de 35, certo? E ela também tem esses aqui bem fofinho de R$ 12. Eu achei muito bom preço porque é de tecido e eles têm a sainha de filó por baixo que arma o vestidinho. Fica muito lindo, ó, R$ 12 para atacado. Ô gatinha, esse é quanto esse de baixo? 12. Tu tem a sainha separada, né? Fica quanto? Mostra um aí pra mim. Ó, gente, ela tem a sainha separadinha também. Esses aqui são 30 e os maiores 35. Não é isso? Os vestidos? Tu abre uma dessa pra me mostrar? Ó, gente, é muito linda as sainhas e é pra infantil. Dá até que idade ela? Ela Sim. acho que dá mais ou menos 8, 10 E anos. é? Aí tu tem PMG. E o PMG delas. Olha, gente, que achado aqui. É difícil encontrar, viu? Para você comprar para fazer a armação dos vestidinhos. PMG, ela diz que o G dá até um 10 10 anos. anos. Ó. Muito linda e muito bem feita. Seu pedido mínimo para enviar 10 peças. 10 peças. O cliente Enviamos pode a partir de 10 peças. Variar, né? Podemos ser modelos e valores Pronto. variados. Ó, gente, você pode variar os modelos. Ela envia a partir de 10 peças. Esse branco tá 35. 35 branquinho. 35 branquinho. Lindo, gente, E o as coxas branquinho. dele ficam assim, ó. Ó, as costas dele é com lacinho, muito lindo. Ela tem várias cores. Vou mostrar o cartãozinho para vocês. Tem interesse, fala, é uma pessoa de confiança. Você vai comprar e receber tudo bem direitinho. Esses ficam quanto? 22, 100% algodão. 22. Aí também é PMG. Não, eu só tenho ele de um ano. De um Um ano. aninho. Isso. 2 aninhos. Dois Acho. aninhos. Isso. Esses são quanto? 22 também. Um aninho Eita, 22. tá lindo, gente. R$ 22 também, ó. Esses aqui, ó. Isso. Tá vendo? Ela tem vários modelinhos. Você tem interesse? Fala com a Leleca Bela. Deixa eu mostrar o cartãozinho aqui para vocês. Contato. E é, vou filmar eles, ó. Contato, Instagram, WhatsApp, endereço. Aqui no Barracão da Sulanca. É muito fácil de você localizar. Aqui no Barracão da Sulanca. Você vem na rua Miguel de Sena. Você vê o Barracão da Sulanca. Entra aqui, ó, na frente. Já é aqui, ó. O box da Leleca Bela, ó. É bem facinho de você vir. Vim na Caruaru, dá uma passadinha aqui. Você vai amar os modelinhos. E o melhor de tudo, elas são fabricantes, tá? Elas que fabricam os vestidos. Ô, gatinha, esse modelo é quanto? Esses aí, esse primeiro é de R$ 30, tamanho 2 e 4. R$ 30, tamanho 2 e 4. É, cambraia, 2 e 4, 35. 6, Cambraia. 8, 10, 40. Cambraia. 1, 2 e 4, 35. 6, 8 e 10, 40. Isso. Ó, gente, é no, na, no tecido de cambraia, tá vendo? E esse? Esse daí é o mesmo tecido que eu sou. 35, né? Ó, esse também, né? Isso. E aquele R$ 35. ali são estampas exclusivas. Nós temos do 4 ao 10 no valor de E como tá R$ 30. lindo. Do 4 ao 10 no valor de R$ 30. Qualquer tamanho. Qualquer tamanho. Tá lindo, viu, gente? Vende bastante esses vestidinhos e todos têm armação por baixo, ó. R$ 30 até os 10 aninhos. Ó, ficou. Eu amei esses estampadinhos também. Vai do 2 ao 10, né? Isso, não, do 4 ao Do 10. 4 ao 10, R$ 30. Ó. É bem fácil. Você vir na Caruaru também, dá uma passadinha aqui. E você tendo interesse em fazer teu pedido online, você fala com o pessoal no contato que eu mostrei, que você vai ser bem atendido e vai fazer teu pedido, certo? Uma pessoa de confiança. Ela tem box localizada aqui na Feira de Caruaru, no Barracão da Sulanca. Muito fácil. É só você vir pela rua Miguel de Sena.
E muito bem feitinho os vestidos dela. Eu amei. Ó, muito bem feito. Você que trabalha com moda infantil e tava procurando fornecedor assim, é uma indicação bem legal aqui da Tati para você. É importante você avaliar o vídeo, comentar, deixar a tua sugestão também, para que a gente consiga, né, levar mais pessoas aqui, as informações da feira e também fornecedor de confiança para você estar comprando no atacado. Ó, tudo numa pedraria, tá vendo? As costas, como é fofinho. Laçando, tá vendo? Muito, muito lindo. E o melhor de tudo, você compra e recebe tudo bem certinho aí.